fala meus amores como é que vocês estão o vídeo de hoje eu vim contar para você como eu fui de 400 reais para um patrimônio graças a Deus hoje de 5 milhões mas eu vim trazer para você aqui meu amor pontos muito importantes tem três pontos aqui que são essenciais para você construir riqueza para você fazer o seu dinheiro realmente trabalhar para você pra você ganhar grana e eu trouxe uma dica minha muito valiosa mas muito valiosa nesse vídeo tá legal? Mas eu quero contar para você. E depois, no final, eu vou falar como minha carteira hoje está dividida. Como é que eu invisto? Como é que está a minha carteira? Muitos de vocês me perguntam, Carol, como é que está a sua carteira? Você investe quanto em ações? Quanto? E hoje eu vou te contar no final desse vídeo. Então eu vou contar a minha história, pode parecer muito com a sua, e eu quero que você pegue aqui gatilhos. Porque só assim, de fato, você vai construir riqueza. De fato, você vai sair de onde você está, para onde você quer chegar. Tá legal? Bom, vamos lá. Carol, como foi na sua infância? Gente, eu sempre estudei em boas escolas, tá? Porque os meus pais, quando eu nasci, enfim, até uns 15 anos, tinham uma boa condição financeira, tá legal? Eu, Carol, era boa aluna, eu tirava boas notas, então eu ganhava bolsa, muitas vezes em escolas eu era uma menina estudiosa, isso sempre foi de mim, né? De estudar, procurar conhecimento, de ser curiosa. E aí veio um problema. Tá, gente? Eu estava acostumada com um patamar assim e caí com os 15 anos. Meus pais quebraram a empresa e eu tive que literalmente me virar. Aqui já está um gatilho importante. Não queira subir mais do que o seu patamar. Viva sempre um degrau abaixo. Porque se você cai, você cai com mais tranquilidade. Tá legal? E aí eu fui trabalhar, eu fui me virar e fui ver o meu primeiro emprego. Qual foi o meu primeiro emprego? Eu fui panfleteira. Eu ganhava 400 reais, eu ficava né, na frente de uma escola de computação entregando um panfleto para as pessoas. Então eu sei tá, o que é, meu amor. Andar de trem, andar de metrô, a dificuldade do brasileiro. Muitos brasileiros estão o tempo todo trabalhando, ralando várias horas, né? E não existe trabalhar 15 horas sem ter descanso. E eu sei disso, né? não é uma condição saudável. Então eu trabalhava como panfleteira, ganhava 400 reais. Tá? Carol, você sempre pensou em dinheiro? Sim. Na escola, inclusive, eu dava aulas particulares. Eu ia bem nas notas, né? E os meus amigos, muitos coleguinhas não tinham, não iam bem. Então, eu já tinha essa mente empreendedora. Eu já pedia ali um dinheirinho para dar aula particular. E não foi diferente. Quando eu virei panfleteira, eu tinha na minha mente que, eu, que aquele dinheiro era para pagar minhas contas e também para economizar, para não sair gastando por aí, que outro gatilho aqui. O pessoal gasta com ostentação que você vai pagar para os outros e não para você, e uma hora essa conta vai chegar. Então, eu sempre me preocupei em equilibrar meus gastos. Naquela época, minha mãe ainda me ajudava, tá, gente? Eu tinha onde morar. Aqui, minha história é muito verdadeira com você, sempre é verdade. Eu tinha lar, eu tinha uma casa, então a minha mãe me ajudava nesse sentido. Eu tinha né, como me, me, me precaver nisso. E eu sempre economizei meu dinheiro, tá legal? Eu sempre busquei um ponto que eu acho muito difícil para o brasileiro hoje, que é a questão da organização financeira. Outro ponto aqui importantíssimo: não use, meu amor, cartão de crédito se você não sabe utilizar. Esse, para mim, é o pior problema de endividamento do brasileiro. Eu nunca tive cartão de crédito. Até os meus 20 anos, 21 anos. Eu não queria ter cartão de crédito. porque Não é salário extra. Vira uma bola de neve, uma bola de neve, você vai se endividando. E hoje, para mim, é o pior motivo de endividamento. Então, uma estratégia: não tenha cartão de crédito. Se não dá para saber, não sabe usar, não tenha, tá tudo certo. Tá legal? Melhor do que se endividar. Depois, com os meus mais ou menos ali, 18 anos, eu saí, né? A minha mãe ainda tinha umas, as condições. Fui trabalhar em shopping, virei vendedora de shopping e fazia faculdade. Então, eu trabalhava no shopping, num horário ali à tarde, e de manhã eu ia para a faculdade. Tá? Pegava uma parte do meu salário, ali que eu ganhava no shopping, e complementava com a minha mãe, que tentou pagar a faculdade. Então, eu fiz um, dois anos de nutrição, dois anos de educação física. Não pude mais estudar, tive que encerrar por falta de dinheiro, porque depois eu tive que pagar pegar todo o meu salário. A faculdade aumentou, eu não tinha como pagar. Minha mãe, nesse momento, também não tinha como pagar. Então, acabei saindo da faculdade. Não tenho nenhuma faculdade, tá, gente? Carol, você fez economia? Você. Não, meu amor, eu sou sincera. Aqui, tudo que eu conto é a minha história. Pode ser a sua. E eu sou uma investidora comum, assim como você, tá legal? Sempre estudei. Agora, eu fiquei aproximadamente três anos de shopping. Inclusive, eu lembro de um momento que eu quero compartilhar com vocês. Eu adorava Burger King, eu comia a cada dois meses, quando eu podia, a cada três meses, eu separava um dinheirinho ali do meu salário para poder comer com as minhas amigas, porque eu amava e era praticamente um sonho comer um Burger King. Mas veja, a cada três meses eu não fui lá e comia todo fim de semana. Eu fui lá e sabia perfeitamente as minhas condições. Mas agora eu vou te contar três segredos. Três segredos, anote aí, para você ganhar dinheiro, para você ter grana no teu bolso, tá legal? Número um, renda extra. Eu fazia hora extra no shopping, eu trabalhava muitos dias que as meninas não queriam ir, eu ganhava dinheiro. Às vezes, pessoal, naquela situação ali, sim, eu trabalhei na minha folga. Então, eu pegava as coisas da loja e ia vender para as pessoas na rua, né, ganhava, subia um pouquinho o valor e ganhava um dinheiro no meu bolso. Então, pense. O que você aí pode fazer de renda extra? Hoje a gente tem sites que você pode pôr o seu trabalho ali, freelancer. Pense nisso, meu amor. Tem algo aí que você pode fazer de renda extra, tá bom? Pense porque eu sei, eu tenho certeza que tem alguma coisa aí. Segundo ponto: eu nunca antecipei os meus sonhos. Atenção em mim, eu tenho certeza que muitos aqui compraram já moto e se arrependeram, ou um carro se arrependeram. Ou fizeram um consórcio se arrepender, ou compraram roupa em excesso, se arrepender, ou compraram coisas de marca para os amigos, para o pessoal ver. Seja sincero e sincera com você. Tá bom, meu amor? Não tem problema, todo mundo errou. Você aí já fez alguma dessas cagadas, né? Antecipações? Pô, tem uma, uma amiga minha que é maquiadora, ela queria casar, comprar casa, lua de mel, comprar cá. Gente, não dá certo. Vai dar tudo certo, você vai realizar muitos sonhos. Mas não antecipe, eu nunca fiz isso. Eu sabia exatamente onde eu estava, quanto dinheiro eu podia gastar e nunca antecipei noções. Eu nunca quis fazer coisas que não cabiam no meu bolso. E isso a gente tem que saber e saber muito bem. E o terceiro ponto, terceiro segredo é planejar. Você tem que saber o quanto você ganha e quando você gasta. Ah, Carol, mas isso é o básico. Sim, mas é o básico que muita gente erra. Então eu sempre tive pode ser um caderno, meu amor, um, né, uma planilha no computador. Eu sempre sabia o quanto eu ganhava e quanto eu gastava. E te digo mais, não é o quanto você ganha, é o quanto você gasta. Tá? O mais importante é o seu gasto. Então, se der um problema, tem que tirar gasto, tem que economizar. Senão a conta não fecha. Né? Se você ganha 10 e gasta 20, não dá certo. Se você ganha 5 mas gasta 2, opa, sobra dinheiro no teu bolso. Tá certo? Então, o quanto você gasta é anote. Carol, não se mexe em planilha, anota no caderno. Minha mãe faz isso, inclusive, até hoje, no caderno. Bom. Com 22 anos eu fui fazer eventos, saí do shopping, falei, bom, vou fazer eventos. Tinha muitas amigas minhas que faziam na época e falaram que dava uma grana, e eu fui fazer. E virei coordenadora de eventos. Trabalhava bastante, ralei muito, tá, pessoal? tô falando isso aqui. Às vezes a pessoa fala: Ah, mas a Carol veio de família rica. Não, eu passei problemas e dificuldades, assim como muitos brasileiros, e é por isso que eu tô aqui compartilhando a minha história. Tá bom? Ralei bastante, virei coordenadora de eventos, eu fazia eventos de luta, também eu era ring girl, então quer dizer, eu abri o meu leque e fui fazer diversos tipos ali de eventos para poder ganhar dinheiro a mais. Tá bom? Carol, você já foi endividada? Você já teve dívidas? Essa é uma pergunta que com certeza você vai me fazer ou que você está pensando. Não! Eu nunca tive dívida, mas por quê? Porque eu sempre me organizei. E dívida é algo que tira às vezes a gente do, do travesseiro. Mas pega aqui também. Eu vou te dar três a maneira mais certa e três dicas para pagar suas dívidas agora. Tá legal? Para que você se planeje aí. Primeiro, pague dívidas essenciais. Quais são as dívidas essenciais? Conta de luz, conta de água, são dívidas que a gente precisa pagar para poder utilizar. Dois, pague dívidas de juros maior, tá legal? Aquelas dívidas que têm os juros muito altos, tente pagar elas primeiro terceiro as dívidas menores, porque elas têm menos taxa de juros, tá bom? Porque a realidade do brasileiro de muitos é poxa Carol, tô endividado tô endividada e é verdade, muitos brasileiros estão e é por isso que eu tô aqui falando, eu não tive dívidas mas essa é uma maneira mais tranquila de você começar a eliminar, tá legal? Elimine suas dívidas, para que você fique tranquilo tá bom? Tranquila e respire aí devagar. Outra coisa tente negociar dívida na hora ali à vista, se você tiver um dinheirinho ah, ganhei um dinheirinho ali de um bônus no meu trabalho. Tenta negociar. Por quê? Muitas vezes aquela empresa não quer os juros, ela quer o principal. Então, você deve ali, por exemplo, ah, eu devo 10 mil, mas de juros, com juros. E aí você bota ali na mesa menos, de repente eles aceitam. Então, vamos chorar. Tem que chorar às vezes para o pessoal deixar você fazer isso. Outro ponto aí, depois eu caí na televisão, pessoal, eu entrei de balão na TV, né? Eu não tinha experiência nenhuma. Aproveitei, fiquei dois anos ali na TV, na Record. Depois fui para Band, fiquei mais cinco anos e foi ali que eu realmente ganhei, né? A, a, aproveitando muito bem as oportunidades, eu tinha clientes grandes, eu fiz campanhas grandes. Eu aproveitei o momento para ter campanhas de muito tempo, fiquei muitos anos com vários clientes, mas eu sempre soube que era uma carreira temporária, então eu sempre soube que eu teria que poupar e investir, e sim, eu investi o meu dinheiro fiz ali o meu pé de meia, tá bom? Cai na TV, tive uma oportunidade, mas tem que saber aproveitar. A sorte bate na tua porta, mas se você não estudar, estudar e estiver sempre ali buscando conhecimento, a oportunidade vai embora, tá bom, gente? E aí eu juntei essa grana. Agora, como que eu fiz? Qual foi o segredo para juntar essa grana? Número um, planilha de gastos e ganhos, que eu falei para vocês. Não é o quando você ganha, é quando você gasta. Dois, renda extra, como eu falei, não antecepções. Eu nunca fui de extremo luxo. Você não precisa, meu amor, ter um luxo absurdo. Você não tá ganhando para isso. Não tem problema. Viva com o que você pode e já está ótimo. Seja feliz com o que você pode, que já tem muita coisa para você ser feliz. Pode ter certeza. E terceiro, estudar. Eu sempre fui estudar sobre dinheiro. Eu sempre gostei de estudar sobre algo que é muito importante, que é a minha grana, que é o meu futuro, que é a minha aposentadoria, tá certo? Então eu sempre estudei. E você aqui tem a oportunidade de fazer isso, estudar e ter conhecimento de algo que é muito importante na tua vida, tá bom meu amor? Agora eu cometi um erro bem grande nessa linha aí de investidora que eu quero compartilhar com você. Esse erro foi o meu maior erro e eu acredito que muitos de vocês podem ter cometido. Eu trouxe aqui algo para você saber que dá para mudar. Eu investi um milhão de reais na previdência privada e era uma previdência ruim. Tá? existem previdências boas, tá? tem que avaliar, mas nunca deixe o seu dinheiro num lugar só. E eu coloquei um milhão de reais na previdência. Foi assim, inclusive, que eu comecei a falar sobre investimentos, que foi o meu maior erro, foi o primeiro vídeo que eu fiz, e muitas pessoas se identificaram. Então, meu amor, estude a previdência, tá certo? Tem previdências que são muito ruins, tem previdência boa, mas nunca colocar todo o seu dinheiro lá. Carol, eu fiz isso, eu cometi esse erro. Dá para fazer uma portabilidade gratuita, tá bom, meu amor? Você pode sim chegar no banco e falar: Olha, eu quero fazer uma portabilidade para um outro lugar que tem uma melhor previdência. Você pode e é gratuito, tá legal? Agora você já sabe desse passo aí. Agora, passo a passo para você ganhar dinheiro, você que está começando com pouco, para você de fato ganhar grana, ganhar dinheiro. Primeiro, Sabe os seus, seus ganhos seu, seus gastos. Segundo, evite dívida, evite se endividar. Cartão de crédito não é para quem não sabe usar, tá, gente? E terceiro, crie uma reserva de emergência. A gente tem que criar, começar a criar sim. Por quê? Porque você não vai ficar sem nada no, bol, no bolso. Se você precisar urgentemente de um dinheiro, você tem que ter. Então, se preocupe em começar a criar uma reserva, tá bom? Isso é muito importante. Normalmente, eu falo que reserva de emergência é seis vezes o seu gasto mensal. Gasto mensal. Então, a ah, Carol, eu gasto 10 mil. Seis vezes 60 mil. Aí você vai falar: opa, mas eu não vou investir nunca. Pô, nunca vou poder ir para a bolsa. Vai, meu amor. Por quê? Carol, eu vou investir 500 reais esse mês. Desses 500 reais, 350 eu vou pôr numa reserva, numa renda fixa. Tem que estar tá na renda fixa. tá? 300 reais eu vou pôr ali num CDB de liquidez diária. Tá legal, aqui é minha reserva. Mas, 150 que sobra, eu vou começar. E deve começar em fundos imobiliários, em ações, para buscar mais rentabilidade. Então, veja, dá para fazer a sua reserva e é essencial, coloca aí, essencial. Todo investidor vai começar, um bom investidor pela reserva, e você não vai ser diferente, meu amor. Mas você pode ganhar ali um, né? Tira uma parte do seu investimento, coloca na renda fixa, coloca na sua reserva de emergência e outra parte, e outra parte você começa investindo tá certo dá para entrar na bolsa hoje e eu quero te provar com dez reais você compra fundo imobiliário cota com dez reais tem empresa na bolsa que uma ação custa menos de dez reais então não é para milionário não é só para gente rica e você vai construir sua aposentadoria a bolsa de valores é sim na meu opinião a longo prazo o maior investimento para você ter uma boa aposentadoria e dá para você colocar com pouco dinheiro agora Carol Chegou o momento do vídeo. Como é que você chegou, né? Dos 400 reais hoje tem um patrimônio de 5 milhões. E aqui, meu amor, eu não estou falando nem do meu patrimônio. Tá? Eu quero que você construa o seu patrimônio. De repente, pô, eu quero construir ali 100 mil, 200 mil. O que você puder, eu já vou ficar muito feliz de você investir. Mas como é que eu cheguei desses 450 reais para 5 milhões, dividindo a minha carteira? Como é que eu fiz? Você tem sua carteira, pelo menos 10%. Tire para investir, tire e fale, esses 10% eu vou investir, esses 20% eu vou investir. E o resto, meu amor, você precisa ter lazer também, você precisa estudar, são investimentos em você, tá legal? Faça isso, dica de ouro, essa dica é minha, é uma dica de ouro, meu amor, coloca aí, dica de ouro, esse aqui é o ponto principal do vídeo. Crie um boleto investimento, nome boleto investimento é um boleto imaginário. Por quê? É uma conta. Então chegou o seu salário? Opa, meu boleto investimento está aqui, 500 reais. Esse dinheiro é para você no boleto investimento. Separe. Eu já tenho em mente, eu tenho um boleto imaginário, que é o um investimento. E coloque no seu gasto. É um dinheiro que vai direto para investir, tá bom? Eu faço isso. Ah, meu boleto imaginário esse mês vai ser tanto. É aquele dinheiro separado para investir. Ele não entra nem no pagamento de contas para pagar as contas essa dica é de ouro. Faça isso a partir de hoje, tá legal, meu amor? Carol, como é que você diversifica a sua carteira? Essa é a pergunta chata, Todo mundo quer saber como é que você diversifica a sua carteira. E eu vou te falar, olha só. A minha carteira hoje 50% em renda variável. Eu invisto 70% em ações e 30% em fundos imobiliários. 20% da minha carteira em renda fixa. CDB de liquidez diária, acima de 100% do CDI e Tesouro Selic. 23% e tem que fazer isso para ontem, está no exterior, tá legal? Se vocês quiserem, coloca aqui um vídeo. Carol, quero saber como começar a investir no exterior. Carol, eu quero começar a investir no exterior, eu já invisto, como é que eu faço? É difícil, não é? Coloca aqui tudo sobre exterior. Comenta aqui embaixo comigo, tá legal? Que eu vou te ajudar, eu quero ver você começar. 6% em criptomoedas, lembrando, renda variável. Eu tenho 6%, mas o iniciante, na minha opinião, tem que ter no máximo aí 2%, 1%, tá? E 2% em bons multimercados. Então essa é a minha carteira, lembrando, é a minha carteira, tá legal? pessoal veja que eu tenho aqui um perfil mais arrojado, já tenho, né, já dá para arriscar um pouco, mas tem gente que tá mais conservador, 50% em renda fixa, 50% variável. Tem gente que está em 70% em renda fixa, 30 variável. Estude seus objetivos, mas essa é a minha carteira que então eu vim compartilhar a diversificação para vocês, tá bom? Lembrando, não é nenhuma recomendação de compra, nenhuma recomendação de como tem que ser a sua carteira. Nós somos pessoas individuais, portanto, os investimentos também são individuais, tá certo, meu amor? Mas invista, porque vai valer muito a pena no seu futuro. Espero que esse vídeo tenha te ajudado. Eu sempre falo, vou, Brasil! fiquem com Deus quem investe futuro agradece um beijo de luz e eu te vejo no próximo vídeo